Horizonte. É do Luiz Felipe da Silva. Pra mim que é o meu da hora, pediu a porteira, abriu. Bacana, lembro, sai dentro do coração. Eu não vou, eu não vou, eu não vou. Pelo canal do YouTube, da equipe Rosseto e pelo Rodeio Vivo. Olha que montanha diferenciada, Cleiton. Felipe é um dos grandes talentos, mostra total domínio. Durante 8 segundos, uma das melhores egos do país. A lembrança pelo mundo, hein, Cleiton? É a lembrança, é o plantel da WR e o Luiz Felipe, os 8 segundos esporiano. Tem fibra de grande campeão e tem genética. Mostra a sua habilidade, amor do cavalo. Amor do arreio cotidiano.